Thank you Aí pra gente na internet, enquanto já vai rolando o round de pistol, hein? Dominóstico começa do lado do CT. Bolts já vai procurando ali o combate pela liga. O Henrique aqui é aparece para pegar a primeira kill. É trocado pelo Felps, mas agora o Bolts pode marotar. Que isso? Felpera leva dois. O Lucas responde, consegue aqui o pra cima do Fer. Lucas agora vai sendo sanduichado, tem um de cada lado. O Felps já com três eliminações. A equipe do MBR fica na vantagem. Nex agora vai tentando fazer o combate ali para cima dele. Felpera ainda se esconde. Vai tentar levar o quarto. Olha só o que vai jogando o Felpera nesse round, meu amigo. Já são dois jogadores ali e o Felps vai ganhando muito tempo. Só que o Nex consegue agora sim eliminar. E é um dois contra dois. Só que já com a C4 plantada, o Taco parece que já foi esgotado ali no tapete. No palácio, melhor dizendo. E o Fallenzão, hein? Pode marotar porque ele chega pelas costas. Não vai esperar. Ele aqui pela Django. E a cabecinha tem que encontrar. Não encontra nada! E o Nex elimina os dois últimos. Vai ver como é que o BBR vai jogar na D2. E olha só o Nex já segurando. Spray levando o Phelps. O taco marota ali de Mac 10. Consegue punir o avanço do Steel. Mas o Nex ainda bem posicionado. Vai tentando. Atrapalhar essa entrada, a equipe da BBR já vem chegando pra tentar dominar o Bomb B. Lucas leva o Fallen, Nex pega mais um. O Fer tá sozinho, consegue a troca, mas com 28 de vida e apenas uma Mac 10, vai ser muito difícil. A C4 ainda ficou lá atrás e o Boltalha aparece pra finalizar. É ponto da LG mais um. É, meu amigo, esse aí eu, né? opa, eu, opa, vai jogar de dois, com dois mãos. Agora não tem erro. É igual vocês já ping-pong e tosaquetes. <laughs> Exatamente, mas já viu que tem uns caras que. Que, que às vezes, tipo, joga com dois maus assim, faz um round, não, assim, mandei mal. Aí vai lá e já troca, tipo, no meio da partida, vai trocando é de mal. Tem muita gente que tem essa neuraconsciência com, sense, é com resolução, com mira. Mira é uma história, Pablito. Pois é, rapaz, mas são as duas grandes lines brasileiras, né? Pelo menos do CSGO, né, Guizão? Obviamente, com troca ali do, do KnG no lugar do Nex. As equipes que chegaram longe aí, representando o Brasil. E olha só o Fallen, consegue ali um belo disparo para cima do como Coldzera vai avançar, o Rato vai encontrar o Lucas, também avançando por ali. E agora sim o IBR começa bem o round. O primeiro armado aqui da partida, a smoke da CT não foi tão boa. O Henrique pode aproveitar, o Steel já levou o Coldzera, o Taquinho ficou esperando ali maroto. E consegue surpreender o Henrique. 4 contra 2, C4 já plantada. E aí é só tirar a cara LG não tem mais muito o que fazer nesse round. E já vai pensando apenas em tirar armamento agora, Aguizão realmente não tinha muito o que fazer, lembrando que eles tinham duas submetralhadoras, então realmente o poder de fogo era muito menor. O veio para o combate meio forçando, né? E quando você vem para um combate tão forte meio, você realmente abdica um pouco do controle das pontas. Nesse caso, eles não tinham nenhuma, nenhum jogador no meio do bombe, caverna avançada ou então no palácio. O único confronto que realmente aconteceu de início foi ali pela ligação com o Falenzão levando a melhor para cima do Boltalha. e aí, meu amigo, que preju, pega uma alp, que que tá fazendo? -se? Quem que era o segundo jogador? Palácio. Taco tá sempre, né? Jogando pelo palácio aqui na miragem. Já encontra de SG, lá na Jungle Steel. Fica na vantagem agora. A Boltalha na caixa do Boltz. Caixa que recebe o seu nome. Porque já fez história por aqui, mas a bala do Fallen! Vai deixar na saudade ali o Boltz. O Henrique sobra sozinho. Consegue ali um varadaço para cima do Cold. Vamos ver! dois contra um. Henrique cravado esperando a movimentação do Taco. O Fallen quer buscar essa C4, mas está com medo de aparecer na mira do scope aqui da WP do Henrique. Jacaré deixou passar. E aí agora a vantagem total para a equipe do MBR 2 contra 1. Um. É só jogar safe. Eles têm informação. O molotov do Taco ainda pode ganhar muito tempo. E o Fallen fica esperando ali pela caixa-fogo. Henrique tem o defuse kit. Tem o smoke também. Vai tentando Varado. Se denuncia. Acerta o Varadão! 10 de vida! Pro verdadeiro, já escapa ali na direção da base. O Henrique faz a smoke na C4, faz a bang, vai acreditar ainda. Será que dá? Tá muito complicado e o Taco pega de lado. É ponto brasileiro, de qualquer forma, né? Porque. Na é forçado, a leitura é perfeita. É perfeita realmente porque a entrada vai ser para cá, são três jogadores chegando pelo meio. O next vai tentando o combate, mas o Taco chega pulando, leva o primeiro, o Coldzera aparece na sequência para buscar o Steel. O Henrique consegue marotar o primeiro, mas agora vai ser difícil. Opa, opa, cadê a informação, cadê a cal? O Taco passou de lado para ele, o Fallen de Glock consegue eliminar. E vai agora pegar com a Alpe o Boltz. É só o Lucas contra dois agora, hein, que é outra, vamos ver. Luquinhas, especialista ali de Desert Eagle. Ainda traz uma esperança. O round que parecia que seria bem tranquilo para a equipe do MBR vai ainda ganhando contornos dramáticos. Lucas não tem o defuse kit, então não pode demorar. E o Fallen abre ali, e encontra na saída do mercado. É pum. E o Fer consegue ali o marote. Pode surpreender bastante, mas ele vai avançando pelo banco. Vamos ver se o Lucas vai estar esperto. Vai pegar agora de ladinho. O Strafe na informação. A eliminação fica tranquila, mas o FalleN mais uma vez aparece para pegar mais um jogador desavisado. 4 contra 3, hum, voltar e agora, hein? Para onde você vai? É para o caixão, Coldzera arranca a cabeça dele. E é um 4 contra 2 agora, muita vantagem para a equipe do MBR. Lucas eliminado pelo Phelps de AWP. E o Coldzera já vai plantando a C4, o MIBR vai passar à frente no placar então, Guizão. 4 a 3. E legal ver essa alternância, né? O Felps fazendo do do Fallen, o Fallen fazendo do Felps, o rápido, L é justamente o que o Felps faz sempre, domina no modo. Vai virar outra também para bloquear completamente. E a entrada vai ser para B. Com o Felps jogando de lurker, jogando nas costas, pode dar bom para equipe do MIBR, mas o Nex tá bem posicionado para pegar o primeiro na passagem, fica completamente cego. Recua, tira a cara mais acerta ali. O HS para cima do Taco, vai deixar Gaizinho, Steel já leva o dele também, vai caindo a casa. O Felper ainda muito longe. A equipe da LG vai se segurando bem demais. Falenzão consegue responder. Mas o Felps já foi encontrado pelo Lucas. Estava esperto ali com a marotagem. E o Verdadeiro tá sozinho aqui de Alpe. 30 segundos, C4 dropada. E a defesa funcionou bem demais, hein? A mira cruzada ali. Nex pela sombra. Steel pelo Forest. E não deu chance ali para a equipe do MBR. Vamos ver, agora o Fallen, ainda tentando ali na curta distância, mas é ponto da LG, bem jogado demais ali pela dupla do Bombe B. Fallenzão vem chegando de AWP pelo Palácio, gasta ali a Molotov, chama atenção agora para esse bombear. vem Molotov no L também, o que pode significar uma entrada pela ligação, é o que acontece, o Lucas já consegue a primeira kill para cima do Felps, gravou no Palácio, o Henrique tem o setup de dupla com o Bolts, que consegue aqui o para cima do Taco. 4 contra 3 agora, Fallen com o Trazem pra igualdade. Fer faz churrasquinho do Boltz. Fica na vantagem MBR. balaça do Godzeira pra cima do Steel. E é só o Nex agora na base. C4 plantada. MBR vai pro sétimo ponto. Um round que começou bom pra LG. Mas foi rapidamente revertido, hein? Rapidamente, realmente. De novo, né? Luminosity, tá para mim, uma escolha completamente errada, mais uma vez, de você abdicar esse meio para trabalhar na avançada nas pontas. O setup na caverna, sim, é muito interessante, com, com, com o apoio do, do botão ali recuado. Inicialmente funciona, mas depois que me vem... Também escolheu um lado, tem uma, um time aí do coração. E olha só o avanço ali pelo meio, né? Que está muito agressivo. E o Boltz tem que tomar cuidado. O Fer tá do outro lado, percebe. O Lucas já tinha levado dele também. Vantagem total agora pra LG. Lucas aparece, pega. Aqui o pra cima do Phelps. E agora o Falenzão fica numa situação complicadíssima porque tem é um jogador de tudo que é lado. Boltalha elimina o verdadeiro. Taco tá sozinho, consegue a troca. Mas será que dá para pegar mais alguém? Não deu. E o ponto vai pra LG. Mas agora tem ali o Henrique na janela. Ele já vai pular para pegar. Aqui o pra cima do Phelps. Que isso? Será que escutou alguma coisa? Ele já deixa a gaizinha, tem mais um jogador por ali que é o Fer. Henrique já consegue a first kill, importante demais no round. E o Fer agora vai tentando marote, next pelo L. O Fer se esperar um pouquinho, pode pegar essa kill de graça. É o que faz, o FalleN dá cara dois de HP, que isso? Não entendi a movimentação, mas o Fer, excelente trabalho ali pelo meio, pegando duas kills. Fica na vantagem, o Lucas sabe da posição. Tem que tomar cuidado porque o Fallen tá pela carroça. Pode punir o Fer. Consegue mais um, não sei nem como. O Taco leva o Boltz. E agora é só o Luquinhas contra três jogadores. A entrada é pro Bombear e ele vai tentar partir para cima. Quase pega dois, é trocado. o Henrique tá junto com ele, né? Os irmãos. Aqui defendendo essa região do mapa e vai ter confronto logo. Logo, Henrique teve a chance, erra o disparo e aí o Falenzão aparece por cima. Lucas consegue uma kill, quase leva o segundo. Trocado pelo Fer, que fica com 26 de vida. 4 contra 3, vantagem. O taku se complicou, o Boltalha não perdoa. E é 3x3 agora. Falenzão ainda cravado na janela, tem um jogador por ali. O Fer é quem consegue aqui kill pra cima do Nex. Coldzeira leva o Boltz. Vai preparando ali a Smoke, parece que pra base. Ainda não estava 100% de definido, e o Falenzão pega o avanço do Steel no L, ponto do MBR. É só eu que tenho impressão. Já prepara ali a Smoke para passagem. Deve vir a e explosão tapete, vamos ver. Bom vai fazendo ali a função de suporte, vem explosão, o Fer marota, Henrique pega a primeira aqui o Fer. Deixou passar, vai ser pressionado, e o Lucas não deu nem chance para ele. Felpera também é atropelado, e agora vantagem total, o Nex. Vai fazendo a festa mais uma vez no Pistol. Leva dois. Só que é trocado pelo Taco. Aparece ali na base e já toma sem chance alguma. Você não quer saber de subir não? É, vem aí então. Com três AKs, uma SG, uma Galil. E já começa ali a cair a casa da equipe do MBR. Nex vem avançando. Vai tentando varadão. O Colzeira tá do outro lado. O Taco já tomou ali que nem viu. O Boltz finaliza. E o Colzeira. Tá sozinho, vai tentar ainda tirar algum armamento. Consegue levar o Nex, mas a troca vem de imediato. 10 a 7 a LG consegue então. Imagino que não, né? Henrique levou o primeiro, Fer. Conseguiu buscar ali aqui o pra cima do Boltz. 4 contra 4, Valenzão fica de olho ali pela caixa-fogo. Leva o Nex, a entrada pro bombear vai acontecendo. Mais uma vez a LG apostando para esse bombsite. E vai dando certo! Lucas pega mais dois! E aí... É só o Coldzera, mas não sei se a gente pode falar isso, né? Coldzera, uma máquina. Vamos ver se ele vai ter chance nesse clutch deletado, Guizão. Delet então, esse avanço, o Henrique deixar mais uma molotov no L, para poder, então, ter tranquilidade e avançar para esse bombear. Achei que eles iam pra B, mas vai ser pra a mais uma vez. E tá lá o verdadeiro de AWP pra punir mais um. 5 contra 3, vantagem boa, 23 segundos. Será que dá tempo ainda? O Fallen aqui na base vai dar muito trabalho. O Nex consegue uma kill importante. O Fallen continua cravado. O Feira aparece, leva o Henrique. Vem a Molotov, ele vai avançar e é eliminado pelo Lucas, mas o Coldzera faz a troca e o Nex tá sozinho. Coldzera leva dois e o ponto vai pro MBR Essa é posição do vai no meio das ver... pernas, não. Não viu ainda. Henrique gasta ali a molotov. O Taco já tem essa informação. O conduzeira já fica cravado também para pegar a passagem ali do tapete. Taco aparece, fica cego, mas leva dele. Vai ser pressionado agora pelo Nex. É trocado. O Code pode conseguir trocar de volta. Fica pelo Forest, esperando o jogador chegar pelo bombe, leva o primeiro. Era o Boltz, o Nex ainda tá miado e agora tá sozinho, 14 de vida. O Fer já aparece, o Nex consegue levar mais dois. Será que dá pra ele? Tá só a capa da gaita, 20 segundos e o Felpera de Ump aparece pra garantir mais um pro MBR. É, é o mais comum, é o mais normal. Pois aí é, vamos ver agora, né? A equipe da LG ainda conseguiu fazer essa compra ainda boa, né? Ainda melhor do que eu esperava, mas. Sem tantos utilitários. Já vai gastando. Agora, apenas duas molotovs. Bang e HE para tentar essa entrada. Estilega já vai avançando. Coldzera fica ali. Pelo Nilba Tem jogador na base. Fallen aqui é aparece para levar dois jogadores. Que isso! Fallenzão! Leva dois. O Cold e o Phelps aparecem também. E o ponto ficou. Lucas lá da base. E vai... Cair ali na passagem, isso mesmo. O Phelps marota no sanduíche, consegue levar o primeiro. Será que vai se segurar por ali? Já foi trocado pelo estilo. Fer segura o dedo de Aug, leva o dele, faz a troca. Fica no 4 contra 3. A vantagem é muito boa para o MBR no armamento. Falem, hum, abriu demais, foi punido pelo ponto. Mas o Coldzera tava por ali também. E o Coldzera resolve a parada. É ponto do MBR novamente. 14 agora já para eles. Esse round é importante demais, e o Fallen tá inspirado hoje, hein? O Fer avança agora, pelo meio, leva dois jogadores, já vai acabando com o round, quase leva o terceiro. O Lucas faz a troca, fica com 41 de vida. Será que a LG consegue se recuperar ainda nesse round? Se perdesse aqui, pode ser o fim dessa miragem. Estilega leva o taco. E agora existe uma oportunidade porque a B tá meio que liberada, né? Tem apenas o Coldzera chegando agora pelo mercado. Ele já consegue um avanço interessante. Que pode surpreender. O Steam não tá esperando por isso. E aí é surpreendido. E já tem o domínio novamente da B, a equipe do MBR. E jogou demais, com dizer agora, né? Não deixando o domínio da B ser realmente dos TX, surpreendendo essa passagem pelo L. Pelo L, não, pelo mercado. E aí garante a eliminação. 3 contra 2. Só tem domínio do meio. E a passagem vai ser para A. o problema que o ferro hum. já tá no palácio. É, então tem uma, uma janela ali. Pra aproveitar a equipe da LG para chegar e dominar. Até esse avanço na jungle é interessante. Só que o Fallen tá de olho. E o Boltz, ó, se aparecer, vai tomar. E é o que acontece, não perdoa o verdadeiro. E agora é o Lucas que já se entrega. Ele tem ainda essa noção que o Phelps pode estar tá ali pelo palácio. Mas tá sozinho e com essa molotov se denuncia. E o Fallen pega mais um. É ponto do MBR. Durante essa partida inteira. É. Taco, já pegando a primeira, o dizer leva o dele também. E parece que já, já vamos para a definição, então, desse primeiro mapa. O Taco agora pelo bombear, né? Na caverna. Opa, na, na base de olho na caverna. Felpera tá por ali também, esperando essa entrada. O Fallen vai encontrar o Nex, chegando de mansinho. Lá na B. E aí, tem a WP do Taquinho aqui para chamar a atenção. O Felps tá maroto no sanduíche. Encontra o Henrique. E aí é só o Boltz. Já foi espotado. É ele contra cinco Ver. Elimina. Ponto do MBR. O primeiro mapa começou muito disputado. Mas assim que